Tivemos o prazer de dar as boas-vindas ao ministro Sergei Lavrov, da Federação Russa. Brasil e a Federação Russa têm mantido contatos de alto nível que se intensificam ao longo dos últimos anos. Os senhores terão acompanhado a visita da presidenta Dilma Rousseff a Moscou em dezembro do ano passado, a vinda ao Brasil em fevereiro do primeiro-ministro Dmitry Medvedev para o grupo de alto nível, que do lado brasileiro é coordenado pelo vice-presidente Michel Temer. Eu tenho mantido contatos regulares com o ministro Lavrov, visitei Moscou em setembro de 2011. No ano passado tivemos vários encontros à margem de eventos multilaterais, em particular um longo encontro à margem da Assembleia Geral das Nações Unidas e mais recentemente também à margem da cúpula dos BRICS em Durban, sem falar em inúmeros telefonemas, e esses contatos fortalecem a parceria estratégica entre o Brasil e a Federação da Rússia em todos os diferentes aspectos. Nós hoje examinamos todos os itens da agenda bilateral com vistas ao aprofundamento de iniciativas e na perspectiva da reunião do grupo intergovernamental, que nós chamamos de SIC, Comissão Intergovernamental de Cooperação Econômica, Comercial, Científica e Tecnológica, que deverá se reunir no segundo semestre em nível de vice-ministros. E nesse contexto examinamos a cooperação em comércio, em investimentos, em energia, em agropecuária. A Rússia é hoje um dos principais mercados para carnes bovina, suína, para soja, para muitos produtos agrícolas brasileiros. Nós estamos também trabalhando para diversificar essa pauta comercial. Tem havido eventos que reúnem o setor privado. Houve um à margem da visita da presidenta Dilma Rousseff a Moscou em dezembro do ano passado. Hoje um seminário, hoje não, mais cedo esse ano, um seminário em Salvador. Estamos examinando como intensificar esses contatos. A Rússia também vai se transformar num destino para alunos brasileiros no Ciências Sem Fronteiras, e estamos concluindo os entendimentos para que as universidades russas que podem acolher alunos brasileiros apresentem e sejam incluídas no programa. Estamos desenvolvendo um programa de cooperação bilateral em ciência e tecnologia que abarcará áreas como pesquisa nuclear, nanotecnologia, pesquisa aeroespacial, capacitação em recursos humanos. Enfim, existem os grandes eventos esportivos. Nós dois somos nações que têm grande entusiasmo pelos esportes. Sochi, no sul da Rússia, vai ser a sede dos Jogos Olímpicos de Inverno, em fevereiro do ano que vem. Brasil, evidentemente, em 2016. Nós assinamos um memorando de entendimento de cooperação. Estamos também trabalhando para dar conteúdo essa cooperação. Falamos também de cooperação na área cultural, a possibilidade de estabelecimento de um centro de cultura russa no Brasil, um centro brasileiro na Rússia, e também uma programação de dias russos no Brasil, dias brasileiros na Rússia, que conformarão um programa de exposição das sociedades russa e brasileira ao que se faz hoje em cultura contemporânea, com vistas a uma programação em 2014. Também, creio que vale mencionar que a Rússia assumiu a presidência do G20, estará sediando a cúpula do G20 em São Petersburgo em setembro desse ano. A presidenta Dilma Rousseff deverá participar, e nós apoiamos a agenda que tem sido apresentada pelo anfitrião russo, e conversamos hoje, inclusive, sobre alguns aspectos em que nos coordenamos bilateralmente, também no âmbito do grupo BRICS dentro do G20, como a plena implementação da reforma de cotas no FMI, a ênfase que a presidência russa atribuirá à questão do desenvolvimento, também muito bem recebida pelo Brasil. E, da mesma forma, falamos ainda de uma maneira preliminar sobre a próxima cúpula do BRICS, que deverá ocorrer nos primeiros meses de 2014 no Brasil, em Fortaleza. Fortaleza vai ser a sede desse encontro, e estarão em pauta também entendimentos que incluem a questão do estabelecimento de um banco dos BRICS, aquele projeto também que já avançou bem em Durban sobre o arranjo
contingente de reservas financeiras. Enfim, como não poderia deixar de ser, aproveitei a presença do ministro Lavrov aqui no Rio de Janeiro para conversarmos um pouco sobre a agenda de paz e segurança internacional, a agenda multilateral. Ainda não esgotamos toda esta pauta, porque vamos jantar agora, dentro de poucos instantes, e teremos oportunidade de aprofundar esses temas, mas desde logo comento que, no que se refere à questão síria, o Brasil tem sido firme no apoio à plataforma que foi estabelecida pelo Comunicado de Genebra de 30 de junho de 2012, uma iniciativa inicialmente concebida pelo ex-enviado especial para a Síria e ex-secretário-geral da ONU, Kofi Annan, hoje substituído pelo Lakhdar Brahimi, e que tem, por princípio, o entendimento de que não há solução militar para a crise na Síria, que os esforços, todos os esforços diplomáticos precisam ser desenvolvidos, e nesse entendimento nós apoiamos plenamente a ideia de convocação de uma Genebra 2, ou de uma nova conferência que se baseie naqueles entendimentos do ano passado, aliás, apoiados por um comunicado dos países BRICS à margem da Assembleia Geral das Nações Unidas em setembro do ano passado, para que se possa pôr um fim à violência, à morte, à destruição, que muito nos preocupa na Síria, nessa nação que é a terra de origem de antepassados de tantos brasileiros e onde assistimos hoje a uma situação que é verdadeiramente insustentável. De modo que todo o apoio a esses esforços e procuraremos contribuir para que eles sejam bem-sucedidos. Muito obrigado. Eu dou a palavra, então, ao meu colega convidado, que com muito prazer recebo aqui no Rio de Janeiro, minha cidade natal, Sergei. Prezadas damas e senhoras, prezado Antônio, antes de tudo, eu gostaria de agradecer pela hospitalidade aqui nessa terra, no Rio de Janeiro. Rio é um dos símbolos únicos do Brasil, onde sente o ritmo da vida desse grande país, desse grande povo. Nós temos uma amizade de longa data e a amizade determina todas as nossas iniciativas e planos que foram aprovados no nível de presidentes e em todas as esferas de cooperação de pessoas, dos nossos negócios, da sociedade civil. Nós temos uma agenda muito extensa. O base dessa agenda é cooperação comercial, econômica. O Brasil é o nosso maior parceiro na América Latina. Os presidentes colocaram como objetivo aumentar o intercâmbio comercial na nível de 10 bilhões de dólares por ano. Creio que isso é possível de atingir, considerando os planos que já foram acordados, que estão ou estão sendo acordados, sobre projetos conjuntos grandes na área de nuclear e outras áreas de energia. Nós temos bons trabalhos feitos na área de espaço e outros setores de alta tecnologia. Eu tenho certeza que nós vamos conseguir progredir. Claro que nós não vamos nos limitar a essas esferas. Como disse Antônio, a agricultura, a agropecuária, outros tipos de produção, também estamos interessados em aumentar o intercâmbio comercial em todos os segmentos. Além da economia, nós estamos unidos pelo objetivo de desenvolver os contatos humanos. Nós planejamos dias da cultura do Brasil na Rússia e também vice-versa. A troca humanitária, de educação, isso está se intensificando, isso vai ser positivo para nossos países e nossos povos. Nós também coordenamos as atividades na arena internacional e áreas-chave da política global, economia global. Nós cooperamos e coordenamos os nossos passos no âmbito da ONU, no âmbito da G20, do BRICS, e hoje também conversamos sobre isso, inclusive no âmbito da preparação
da cúpula do G20 que acontecerá em São Petersburgo e da cúpula do G8 que acontecerá no que vem no Brasil. Nós temos interesse comum de utilizar esses formatos coletivos para a promoção das reformas da sistema financeiro e monetário internacional, para a criação de novos centros de crescimento econômico e financeiro recebam um lugar mais justo no sistema internacional e global. O mesmo se relaciona à política internacional. Brasil e Rússia se pronunciam para garantia do direito internacional, a defesa dos fundamentos da ONU, as decisões do Conselho de Segurança, que essas decisões sejam cumpridas sem interpretações, digamos, extrapoladas. Na área de humanitária, nós temos um tema que realmente chama desperta um interesse há muito tempo. Os nossos colegas brasileiros abriram em Krasnodar uma escola de futebol, onde estão transferindo sua experiência excepcional para os nossos esportistas russos. E hoje nós descobrimos e conversamos sobre isso, que há não muito tempo atrás, no Brasil, começou a se desenvolver o hóquei do gelo, inclusive, particularmente no estado de São Paulo. Eu espero que quando nós voltarmos para Moscou, nós vamos tentar, digamos, responder à altura a cooperação do Brasil no futebol e fazer com que especialistas russos ajudem a desenvolver o hóquei no gelo no Brasil. O Antônio já falou sobre os futuros eventos, grandes eventos que os nossos países receberão. Vão acontecer Olimpíadas, na Rússia também será realizada uma Copa do Mundo de Futebol e a cooperação na área de promoção dos ideais dos esportes na política internacional é um aspecto importante do nosso relacionamento. Quanto a assuntos internacionais, nós conversamos muito sobre Síria, nós ocupamos posições próximas. Nós queremos que a crise seja resolvida por um caminho político, com base num acordo entre todos os sírios, com apoio da comunidade internacional, para que esse país mantenha sua soberania e integridade territorial, e a vida de todos os grupos étnicos e confessionais que habitam esse território, e que essa regulação ajude a tranquilizar toda a região. Nós temos uma posição única, concordamos que assuntos de Palestina e entre árabes e israelenses, e em geral uma posição parecida sobre os conflitos que infelizmente continuam a crescer na África, no norte africano e na África em geral. Nós acho que temos posições semelhantes. Nós estamos interessados que esse potencial grande e muito positivo de cooperação, tanto bilateral quanto multilateral, seja transferido para o campo prático. Nós sentimos o mesmo sentimento da parte brasileira e, nesse sentido, a nossa conversa foi muito positiva, porque ajudará a aumentar, botar em prática os acordos que foram atingidos em mais alto nível. Nós esperamos a Dilma Rousseff em São Petersburgo, na cúpula do G20, onde o presidente Putin, eu tenho certeza, junto com o presidente do Brasil, discutirá a situação, o estado do nosso relacionamento, e espero que esse encontro de hoje nos ajudará a nos preparar de uma forma eficiente para o encontro dos nossos líderes. Obrigado. Temos aqui a oportunidade de algumas perguntas. Agência Tartas, corresponsal Igor Varlamov. Com seu permisso, eu vou fazer a pergunta em russo. Senhor ministro, em fevereiro, durante a visita do primeiro-ministro Medvedev no Brasil, o Brasil confirmou o interesse de adquirir os sistemas de defesa antiaérea, Panzer,
que para utilizar para garantia de segurança durante a Copa do Mundo de futebol no ano que vem e na Olimpíada no Rio de Janeiro em 2016. Durante a exposição LAAD 2013, em abril, aqui no Rio de Janeiro, os representantes da Rússia citaram que alguns prazos possíveis de assinatura de contrato, citaram junho, né, e o mês de junho como uma das alternativas. Eu gostaria de saber em que nível agora se encontra a assinatura desses acordos e quando poderíamos esperar a assinatura efetiva desses acordos. Bom, os senhores se recordarão que quando a presidenta Dilma Rousseff visitou Moscou em dezembro de 2012, o ministro da Defesa, Celso Amorim, fez parte da sua comitiva oficial e manteve encontros com seu homólogo, o ministro da Defesa russo, e a partir de então, de fato, desencadeou-se um processo conversas para que se chegue ao entendimento sobre a aquisição de um sistema de defesa antiaéreo de origem da Federação Russa. Este ano, o processo foi levado adiante, a visita do primeiro-ministro Medvedev representou uma etapa. Houve visitas de altos representantes do Ministério da Defesa do Brasil à Rússia e está sendo criado também um grupo interministerial para examinar os diferentes aspectos desta questão e, digamos, eu não quero aqui falar em nome do Ministério da Defesa e ainda estão em curso os entendimentos, mas creio que uma oportunidade importante será a visita ao Brasil do Ministro da Defesa russo, que está prevista para, se não me engano, outubro, algum momento do segundo semestre deste ano. Isso. Muito obrigado. Próxima pergunta. Outra pergunta. Olá, sou Renata da P. Eu vou fazer a pergunta em português. Eu queria saber se a Rússia já obteve um pedido de asilo formal do Snowden. E que posição teria? E caso não recebesse já ainda um pedido de asilo formal, se ele for pedir um pedido de asilo, qual seria a posição da Rússia e se ela condena ou não os atos que os Estados Unidos estão certamente condenando? Eu não ouvi de nenhum pedido formal da parte do senhor Sinaldo. A segunda parte da sua pergunta não é atual porque não há nenhum pedido e nós não vamos fazer previsões. Se chegar um pedido formal, nós vamos avaliar esse pedido. A agência Interfax, Andrei Bodanovsky. Eu tenho uma pergunta ao primeiro-ministro russo, Sergei Vitorovich. O Conselho de Segurança da ONU já discutiu a iniciativa russa de enviar missão de paz da ONU para as colinas de Golã. E o que os parceiros da Rússia no Conselho de Segurança acharam dessa iniciativa? Israel e Síria já se pronunciaram a respeito dessa iniciativa? Segundo as regras da ONU, o Conselho de Segurança não toma decisões formais sobre que contingentes nacionais farão parte de uma missão de paz. Isso é uma prerrogativa do secretário-geral da ONU, que realiza consultas diretamente com as partes envolvidas no conflito. E, obtendo a sua aprovação, o contingente de um outro estado, ele simplesmente informa o Conselho de Segurança sobre isso e o Conselho de Segurança considera essa informação. Em dado caso particular, considerando essas regras, tudo depende da posição da Israel e da Síria, porque quando a operação atual de uma missão de paz da ONU nas colinas de Golã, em 74 do ano passado, israelenses e sírios assinaram um protocolo entre si, bilateral, não houve resolução nenhuma do Conselho de Segurança, e nesse protocolo esses países concordaram que dessa operação não participaram contingentes dos membros do Conselho de Segurança. Isso era a época da Guerra Fria, era um ano depois de uma guerra de verdade no Oriente Médio, e acho que ninguém, nenhuma das partes queria criar situação
na qual um membro permanente do Conselho de Segurança participasse desse processo de paz, porque realmente já havia muita desconfiança. Hoje em dia a situação é diferente, eu não ouvi nenhum comentário em resposta à proposta da presidente da Federação Russa sobre se Israel e Síria concordassem, o secretário-geral avaliasse a possibilidade de uma inclusão do contingente russo na missão de paz. Eu não ouvi nenhum comentário negativo. Dizem que há dúvidas que se o protocolo de 74 está válido, mas esse protocolo ele pode ser substituído por um novo protocolo entre Israel e Síria. E também se diz muito sobre que a Rússia pode tentar aumentar a sua influência nessa região. Eu gostaria de dizer de uma vez que a nossa iniciativa não foi ditada por esse tipo de considerações. Ela foi elaborada com o objetivo de garantir segurança nesse muito território muito frágil do Oriente Médio. As colinas de Golã são parte do território da região que nos últimos 10 anos foi mais segura e calma. Nunca aconteceram nenhuma escalação de conflitos nessa região e nós somos a favor de manter todas as decisões da ONU e que todos os conflitos territoriais sejam resolvidos por meio pacífico e diplomático, e nós sempre notamos que nas colinas de Golã, isso foi confirmado também pelos nossos colegas israelenses, se observa uma situação mais calma comparando com os outros territórios que têm fronteiras com Israel. E durante o ápice da crise da Síria, quando guerrilheiros contrários ao regime de Assad começaram a tomar territórios nas colinas de Golã, começaram a usar esses territórios como provocação, nós não queremos que essa situação realmente exploda, porque se eles têm, o objetivo deles é provocar a inclusão de novos players nas ações militares, isso tem que ser negado, recusado por todos. E a nossa proposta, o objetivo dela é não permitir a escalação do conflito e não permitir que as colinas de Golã se transformem de um território estável num novo foco de conflito. Isso basicamente é só, eu posso garantir mais uma vez que no caso de aprovação de Israel e da Síria, e a partir de uma decisão do secretário-geral da ONU, os nossos contingentes na ONU, com honra, cumprirão seus objetivos de estabilizar a situação nessa região. Última pergunta, Folha de São Paulo. Oi, boa noite. Eu queria saber sobre a Convenção de Genebra. O Brasil ainda precisa ser convidado, ele já foi convidado, vai participar. E eu queria entender de que forma que que o Brasil pode colaborar nessa questão, quais são os planos, o que vocês vão levar? Bom, eu reafirmo que o Brasil apoia a ideia da convocação de uma conferência, está sendo chamado de Genebra 2. Eu entendo que algumas conversas já foram mantidas envolvendo o secretário-geral da ONU e alguns dos membros permanentes e países da região sobre o mandato, etc., em 5 de junho. Agora, no próximo dia 25, se não me engano, haverá uma segunda conversa, ainda não há data marcada para a conferência, porque ela envolve também a identificação de qual será a participação da oposição síria, como ela será representada, e, como vocês sabem, existem divergências no seio da oposição síria e ainda estão em curso alguns entendimentos com vistas a determinar de que maneira ela se fará representar. O Brasil considera que, seria, valeria a pena se examinar a possibilidade de incluir países outros que os 5 membros permanentes e os países vizinhos ou da região da Síria e que têm demonstrado interesse na matéria e capacidade de contribuir para que se chegue a consensos.
por uma circunstância que representou uma coincidência, os países membros do IBAS, por exemplo, Índia, Brasil e África do Sul, estiveram presentes no Conselho de Segurança ao mesmo tempo, no ano de 2011, e, na nossa percepção, aquilo foi um fator positivo para o debate da questão síria. Eu me lembro que houve uma grande polarização na época e, por iniciativa de alguns desses países, chegou a uma declaração presidencial que, na época, representou um passo na direção que acabou culminando até a convocação da primeira Conferência de Genebra. Então, enfim, é uma ideia que foi mencionada ao ministro Lavrov. De qualquer maneira, eu reafirmo aqui que a base do apoio a esta iniciativa é o entendimento de que não há solução militar. Aliás, o comunicado de Genebra 1, o de 30 de junho de 2012, ele incluía a expressão de que não haverá militarização adicional para o conflito sírio. Infelizmente, o que nós assistimos não é essa abordagem. Existem países que estão contribuindo direto ou indiretamente para a militarização, além de, obviamente, os elementos no terreno, o próprio governo sírio, cuja responsabilidade não pode ser ignorada. E o Brasil tem votado consistentemente, por exemplo, no Conselho de Direitos Humanos para condenar as violações de direitos humanos, cuja responsabilidade primordial recai sobre as autoridades em Damasco. Mas entre os grupos de oposição existem também grupos extremistas que têm sido responsáveis por violações de direito humanitário, de direitos humanos, contribuindo para inflamar e dificultar um entendimento diplomático. A partir desta constatação, nós favoreceremos a ideia da conferência e os esforços também do enviado especial do secretário-geral da ONU e da Liga Árabe, o senhor Lakhdar Brahimi, que substituiu o Kofi Annan, como eu dizia, nos esforços de mediação da crise síria. Eu convidaria o ministro Lavrov a comentar também essa questão. Vakruk, iniciativas. Sobre a iniciativa da conferência, a situação está bastante complexa. Existe uma série de problemas nesse caminho. O principal é quem participará exatamente, quais serão os membros. Nós vamos saudar a participação do Brasil, mas antes de tudo é necessário concordar sobre a participação daqueles que estão diretamente envolvidos no conflito e quem influencia diretamente nas partes também em conflito. A primeira parte dessa charada está relacionada às partes, à parte síria. Como se sabido, em 30 de junho do ano passado e também ainda esse ano, Rússia e Estados Unidos chegaram a um acordo de cooperação, um encontro do governo e dos representantes da oposição. Representantes, né? Não um único representante. E nós usamos esse plural porque no ano passado todos entendiam que a posição tem que ser representada de forma completa e não somente pela coalição nacional, que é representar grupo de imigrantes, se falamos sinceramente, que não moram na Síria há muito tempo, mas muitos deles têm também pessoas que se preocupam sobre o seu país, eles têm que também estar inclusos nesse processo, mas eles não devem ser os únicos representantes daqueles que estão lutando contra o regime e querem procurar um consenso sírio. Por enquanto, existe desejo dentro da oposição da Síria, inclusive do Comitê Nacional Internacional, do Conselho de Curdos da Síria, de representar os interesses dos cidadãos que os apoiam na Conferência Internacional. Ninguém está contra a participação da coalição nacional, mas, em primeiro lugar, não pode se exigir que todos os oposicionistas se reúnam sob o guarda-chuva dessa coalizão, ainda porque não se vê um guarda-chuva por parte dessa coalizão. Essa coalizão não apresentou nenhum programa construtivo sobre o futuro da Síria. E, em segundo lugar, porque a coalizão ainda não conseguiu chegar no acordo sobre quem
afinal, liderará essa estrutura. Nós conversamos com a maioria dos políticos que dirigem a coalição nacional, nós chamamos... pedimos para eles que eles tentem se unir não com bases em reivindicações negativas de troca de regime, mas tentarem apresentar uma plataforma que pode ser visualizada como a perspectiva deles do futuro do seu país. Por enquanto, não há nenhum acordo sobre lideranças, nenhum acordo sobre uma plataforma desse tipo da parte da coalizão, e nós esperamos que todos aqueles que influenciam nessa coalizão, estou falando de Estados Unidos, países europeus e países árabes, da Liga dos Países Árabes, principalmente, países como do Golfo Pérsico. Espero que eles influenciem essa coalizão, né, para seguirem os acordos que foram obtidos em Genebra no ano passado e em Moscou em 7 de maio. Um segundo problema é o círculo de participantes externos. Nós já disse que nós teremos um prazer de ir ao Brasil, considerando a posição objetiva e equilibrada desse país em qualquer assunto internacional, o ímpeto do Brasil de buscar compromissos, e nesse sentido eu gostaria de dizer que realmente a participação do Brasil somente teria a somar, né, em termos de objetividade. Mas, em dado momento, não foi solucionada a principal questão sobre os membros internacionais. Nós insistimos na necessidade de convidar todos os vizinhos da Síria e todos os países e regiões que influenciam diretamente sobre essa situação. Isso seria, sem dúvida, o Irã, também o Egito, porque nesse país todos enxergam no Egito o líder do país do mundo árabe, e a representação dos países árabes sem a presença do Egito não seria completa. Nossos parceiros, infelizmente, são contrários a esse tipo de representação completa dos países na confederação, na conferência. O convite do Irã causa mais polêmica entre todos eles. Ouvimos já algumas argumentos inconsistentes no sentido de que o Irã não colabora uma abordagem construtiva ao que está acontecendo na Síria, mas entre nem aspas, né, você pode ler que, né, em parênteses, né, que o Irã não quer que o regime muda. É uma crítica feita, né? Além disso, desses problemas organizacionais, tem problemas de conteúdo quanto aos nossos objetivos comuns. Se o nosso objetivo comum é criar uma conferência para a resolução pacífica da crise com base nos acordos do encontro em Genebra de 30 de junho do ano passado, nós temos que seguir todos os pontos assinados no comunicado de Genebra de necessidade de criar um órgão transitório de governo com base num acordo do governo e da oposição. Esse é um ponto-chave que está na base, no fundamento de todos os nossos esforços atuais, e a necessidade de cumprir os acordos de Genebra, cumprimento completo, né, foi colocada a nossa iniciativa conjunto com o John Amke. Quando o representante norte-americano provavelmente não entendeu a essência dessa iniciativa, eles falam que o único objetivo é que a delegação do governo chegue em Genebra com a intenção de entregar o poder à oposição. Isso é uma troca de concepção, porque na verdade essa ideia, ela mina toda a ideia de uma conferência que nós formulamos durante a visita em Moscou. Um segundo ponto que nos preocupa é a abordagem, a posição norte-americana, europeia, dos países do Golfo e alguns outros países árabes. As afirmações da oposição são de que, no caso eu estou falando de coalizão nacional e de Exército Livre Sírio afiliado a ele,
que eles falam que só pode ir da conferência quando for restabelecido o balanço militar na Terra. Mas se pegar esse critério como base, nós nunca vamos conseguir fazer uma conferência, porque a dado momento a oposição agora está considerando que a posição militar não está estável, então solicita que mandem mais armas para eles restabelecerem um equilíbrio. Se isso for atendido, o governo também vai fazer uma solicitação do mesmo tipo, pedindo mais reforço de armas, e vai criar um círculo vicioso que nunca será interrompido. E atender esse tipo de pedido da oposição, no sentido de que eles devem ganhar mais armas para ganharem mais territórios, eu considero isso agir contra as diretivas da conferência. Nesse, digamos... Desse ponto de vista negativo, nós temos que também ver as discussões que surgem nas capitais ocidentais sobre passos concretos de limitação aérea, de corredores humanitários na Síria, mesmo sem as considerações, decisões sobre isso a parte do Conselho de Segurança. Por isso, nós temos que entender isso. Nós estamos realmente trabalhando para uma solução pacífica, ou se a ideia da conferência foi feita para não mostrar sem perspectivas, ou seja, para fundamentar outros tipos de soluções desse conflito, ou seja, uma interferência militar externa. Nós vamos conversar com nossos colegas americanos sobre isso. Tivemos um encontro em 5 de junho em Genebra, o que o Antônio mencionou. O próximo encontro dos iniciadores da conferência com representantes da ONU, Ibrahim, também está marcada. Nós vamos buscar clareza total sobre esses todos os assuntos, porque não é possível ao mesmo tempo chamar a criação da conferência e, por outro lado, tomar iniciativas que minem a própria ideia da conferência.